coisa boa que é poder falar sobre o sol, né? Porque afinal de contas, nós somos todos criaturas solares, nós e toda a vida que existe nesse planeta. Então, é um privilégio poder prestar um pouco de atenção ao nosso astro principal do céu. Então, eu vou começar a contar um pouquinho da história do sol que a gente conhece através das ciências da física, da astrofísica, né? E o sol é uma estrela como tantas outras estrelas que a gente vê no céu. E o que é uma estrela, né? Vamos começar por aí, porque é tão importante, né? Então, uma estrela é basicamente uma bola do elemento químico mais simples que existe no universo, chamado hidrogênio, né? E o que que acontece? Você sabe que a gravidade é uma força que atrai, né? Então, essa bola de hidrogênio, ela é tão grande que ela é atraída por si mesmo e ela vai então se comprimindo. Então, era uma vez, há 5 bilhões de anos atrás, uma grande nuvem de hidrogênio, principalmente hidrogênio, mas não só, que sofreu uma certa instabilidade. Por que que ela sofreu uma instabilidade? Porque uma outra estrela estava morrendo perto da gente e explodiu. E quando ela explodiu, ela jogou toda a matéria dela no espaço, até chegar como uma espécie de onda quebrando na praia, nessa nuvem de hidrogênio. Aí essa nuvem de hidrogênio sentiu aquele impacto, ficou meio desequilibrada e começou a entrar em colapso. E aí foi ficando cada vez mais densa, mais densa, mais densa, porque a gravidade não descansa, né? Ela está sempre trabalhando. Então foi apertando essa nuvem de hidrogênio. Eventualmente, ela ficou tão densa que a temperatura lá no coração dela chegou a 15 milhões de graus. E quando isso aconteceu, a estrela nasceu. Por quê? Porque quando a estrela chega nessa temperatura, o hidrogênio é comprimido tanto, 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 que ele se transforma num outro elemento, chamado hélio, que é o elemento número 2 em termos de complexidade. O hidrogênio tem um próton, lembra do próton? O hélio tem dois. Esse processo chama fusão nuclear. E é desse processo de conversão do hidrogênio ao hélio no coração da estrela que gera toda a energia, toda a luz, todo o calor que a gente sente aqui na Terra vem desse processo de fusão nuclear. E o que é incrível sobre as estrelas, que a gente mal sabe, mas que é muito lindo, é que todos os elementos químicos que existem no universo, o cálcio que tem nos seus ossos, o ferro que tem no teu sangue, o carbono nas tuas células, o oxigênio que a gente respira, todos esses elementos químicos são formados durante a vida e quando a estrela começa a morrer. Porque a estrela é assim, né? É meio feito a gente. Ela tem o nascimento, ela tem uma vida e, eventualmente, aquele combustível, que era o hidrogênio que vira hélio, vai acabando e a estrela vai começando a morrer. E ela, quando morre, morre numa grande explosão. O que é incrível nessa história é que, nesse processo aí de vida e morte da estrela, toda a química do universo é produzida. Então, quando você pega aqui assim no teu braço, dá uma beliscada e você vê, puxa, o que é isso, né? Bom, essas células aí feitas de carbono, hidrogênio, oxigênio, isso aí são restos de estrelas que morreram há mais de 5 bilhões de anos atrás. Então, para pensar. Estou eu aqui, Marcelo, né? Eu tenho 65 anos. É, eu tenho 65 anos, mas a matéria da qual eu sou feito, que é realmente é poeira das estrelas, tem bilhões e bilhões de anos de idade. Então, a nossa história, a história de todos os seres vivos que existem, tá ligada diretamente à história do universo. Então, a coisa mais linda disso tudo é que você tem uma dança constante de criação e destruição. A estrela nasce, vive e puff, morre. Aí outra, porque ela morreu, ela dá razão para uma outra estrela aparecer através desse impacto, né? Então você tem esse fluxo de matéria que vai de uma estrela para outra, para outra, para outra, para outra, como se tivesse uma cadeia que se espalha pela galáxia inteira, né? E aí, voltando ao nosso Sol, então, 4 bilhões e meio de anos atrás, o nosso Sol começou a nascer. E o que é incrível é que a gente fala, mas e os planetas? Pois é, os planetas também nasceram junto com o Sol. Então,
É uma família, moçada. Tem assim, o Sol, tem os planetas, aí os planetas têm as luas, então você tem a primeira geração, a segunda geração, você tem os netinhos girando em torno. Então você tem toda uma narrativa aí, que é a história do nosso sistema solar, em que o nosso planeta Terra e Marte e Júpiter, todos esses outros planetas, são, na verdade, restos de matéria que não couberam no Sol. Então, o que sistema solar, essa história toda de todos os planetas girando em torno do Sol, são quase que o que sobrou, que não virou Sol, porque não caiu lá no meio, e essa matéria então ficou circulando, circulando, que nem água em torno de um ralo, assim, sabe? Ficou circulando, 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 aos poucos foi se agregando, virou os planetas. E num desses planetas, o nosso planeta Terra, o terceiro, né, saindo do Sol, você tem o Sol, você tem Mercúrio, você tem Vênus, você tem a Terra. A Terra é o planeta absolutamente mágico do sistema solar, né? Por quê? Porque ele está a uma distância do Sol que permite que a água na superfície seja líquida. Vênus está perto demais, é um calor desgraçado lá, 500 graus, as rochas brilham porque é tão quente, como se fosse uma magma vulcânica. E além disso, tem ácido sulfúrico pra caramba, tem cheiro de ovo podre a atmosfera. Então Vênus só é bonito quando a gente vê aqui de longe, né? Aquela coisa da poesia, né? Estrela d'alva, etc. De perto é o próprio inferno, literalmente, né? Marte, que está além da Terra, é um planeta gelado, morto, né? Não tem atmosfera, tem uma atmosfera ralinha. Também não é um lugar bom, mas a Terra está justamente nesse momento, nesse lugar, nessa posição que a gente chama de zona de habitabilidade. Olha só isso, zona de habitabilidade, é onde o planeta está perto da estrela de forma que, se a vida puder existir, é nesses lugares que ela vai existir. E a Terra ganhou a loteria, né? E a gente então está num planeta vivo. Agora, qual é o motor que está por trás dessa vida toda, né? O que gera a energia que impulsiona o planeta por inteiro? O nosso Sol. E olha que coisa incrível, quando a Terra surgiu e ela foi evoluindo, nisso era uma grande bola assim de magma, né? As pedras assim, nem tinha pedra porque era tão quente que elas derretiam, né? Mas passou 1 bilhão de anos dessa história. Lembra que eu falei 4,5 bilhões de anos? Passou 1 bilhão de anos dessa história. E aí, o que aconteceu? A Terra esfriou, as águas dos oceanos cobriram o planeta e há 3,5 bilhões de anos atrás, a primeira vida surgiu. Uma bactériazinha, pequenininha. E quando isso aconteceu, a Terra, ela não era muito adequada à vida, sabe? A atmosfera era péssima, só tinha gás carbônico e tal. Mas aí aconteceu uma coisa incrível. Essas bactérias, depois de 1 bilhão de anos que estavam por aí, sofreram o que a gente chama de mutação. Elas mudaram e descobriram acidentalmente a fotossíntese. O que é a fotossíntese? A fotossíntese é o casamento da vida com o Sol. Porque vem a radiação do Sol e a luz do Sol, vira a energia que permite que essas bactérias pudessem metabolizar os alimentos e, com isso, colocar oxigênio na atmosfera. Aí a atmosfera começou a ficar cheia de oxigênio, por causa do Sol, conversando, dando energia para essas bactérias. Né? A vida foi ficando cada vez mais complexa e, eventualmente, surgiram os seres mais complicados, inclusive a gente, né? 300 mil anos atrás, mais ou menos, a nossa espécie. Mas o planeta inteiro respira, as plantas, elas respiram ao contrário da gente, né? Então você tem um ciclo que é totalmente complementar entre a flora e a fauna. A flora recebe o gás carbônico e emite o oxigênio, enquanto que a fauna faz exatamente o oposto, né? A gente precisa do oxigênio e a gente emite o gás carbônico. Então você tem uma complementaridade da vida que transforma a biosfera numa espécie de ritmo em que a flora e a fauna precisam conversar entre si.
Essa é a sabedoria da vida, que vem da energia que sai do Sol. Então, quando a gente fala do Sol como sendo absolutamente o grande propulsor da vida, é isso aí mesmo. E tem mais, não é só a luz e o calor do Sol que são a ponte entre aquela estrela e a gente. Por causa daquela fusão nuclear, lembra que eu falei da fusão nuclear lá no iníciozinho, de como que o Sol brilha? Uma das coisas que é gerada nesse processo de fusão é uma partícula chamada neutrino, tá? E ela também tem o apelido de partícula fantasma, porque ela atravessa tudo. E os neutrinos do Sol estão atravessando a gente. Mas não é passa um, não. São trilhões e trilhões. O trilhão é um com 12 zeros. Trilhões de neutrinos por segundo passando por você. Eles são uma ponte entre o coração do Sol e o seu coração. E sem essa ponte, sem essa energia, o Sol não ia gerar a luz que gera e a vida não ia existir. Então eu acho que todo dia de manhã, não é à toa que as pessoas que praticam yoga fazem a saudação do Sol de manhã, né? Porque sem esse Sol, nada seria possível. Então, obrigado, Sol.